galera, tudo bem com vocês? Vamos fazer mais um vídeo aqui do Subir ao Fest 2. Um chaito! Morresse de fome e ia perder todos os níveis. Que pena, né, guys? Agora só a gente podíamos ter usado desde quando tava no nível 1 na antiga versão. Agora nessa versão a gente temos que estar no nível 2. Eu, hein, desenvolvedor? Coisa é isso, ninguém quer nível 2. Não é verdade, é? Vamos pegar um pouco disso aqui, galera, para poder fazer a nossa plantação, também a nossa plantação de como se fala? Acho que é isso. Vamos pegar um pouco de madeira. Vamos pegar um pouco disso aqui. Faz mesmo, seu lobo idiota. Ó, pessoal, tem abóbora aí. Aí depois a gente pega. Ah, sério mesmo que tem lobo aqui? Nossa, galera. Eu já volto quando matar todos esses lobos. Deixa pra lá, galera. Vamos ir nessa caverna aqui por conta que tem muito lobo demais. Eles podiam me perseguir e eu ia perder minhas coisas. Vamos fazer uma ponte aqui, galera. Espero que não acabe a minha madeira. Eu tenho que ter cuidado, pessoal. Sabe o que aconteceu na última vez que eu fiz desse jeito? Nossa, tá escurecendo, pessoal. Pelo menos tô seguro aqui em cima. Sai cedo demais. Isso aconteceu. Perfeito. Galera, eu devia colocar uma vez uma música do Mais da Caverna. Editor, coloca aí. Me sinto bem melhor agora. Tem um bicho, galera. Por que todo canto que eu vou tem um tigre?
por só 3 metros de altura. Tem um tigre aqui, eu não consigo, aqui tem um tigre. Deixa pra lá. Essa capa é curta. Já volto, Gaia, eu acabei voltando pra caverna onde a gente estava. E eu fiz duas lanças aqui pra tirar nesse tigre aqui feio. Nunca mais caia. Ó, pessoal, já encontramos garfa. Já encontramos garfa. Ó, pessoal, já encontramos minério, olha. Só que eu não tenho tocha pra poder enxergar. Já volto! Galera, vocês não vão acreditar. Eu voltei pra lá. Tudo que eu tinha sumiu. Tudo, galera. Ai, galera. Às vezes é tão ruim perder nossos itens. Ai. Como eu odeio perder mesmo as minhas coisas aqui no jogo. Odeio mesmo. Toda vez que eu vou entrar numa caverna, tem um bicho e vai me matar. É como eu odeio animais. O que sobrou foi isso. Até que eu não vi tudo. Só fazer outro, né, pessoal? Da próxima vez vamos estar numa caverna. São. Porque aí não temos amigos pra nos defender. A próxima, galera, vai ser diferente, tá bom? Então, galera, esse foi o vídeo. O vídeo foi bem descrito mesmo. Então. Fui!